Olá, sejam todos bem-vindos. Eu sou o professor Wesley Barbosa e no vídeo de hoje eu vou falar sobre organização de acervo. A pedido de alguns inscritos, eu vou falar um pouco sobre algumas formas de organizar sua biblioteca de modo a tornar a consulta aos livros, a procura por um ou outro exemplar mais rápida, mais simples. Vou mostrar a minha organização, né? eu já mostrei uh, rapidamente em alguns vídeos, mas eu vou ser mais uh, direto, mais preciso na explicitação de como que eu faço essa organização, mas também falar de outras possibilidades de organização de modo a que o vídeo possa ser o mais abrangente possível, de acordo com as necessidades de cada um. Se você gosta de conteúdos assim, não deixe de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para que você sempre seja informado quando novos vídeos forem publicados. Além disso, curta o vídeo, pois assim você mostra que está gostando do meu trabalho. Então, bora lá! É lógico que a organização de uma biblioteca é algo muito pessoal. Cada um vai fazer isso da forma como lhe convém. E é óbvio que um maior rigor é importante, principalmente quando você usa a sua biblioteca para estudo e trabalho. Existe muita gente que tem uma biblioteca por lazer, e aí vem as mais diferentes formas de organizar, por tamanho do livro, por editora, por cor. É, são formas lúdicas de você organizar seu acervo. Mas o vídeo de hoje é mais destinado àquelas pessoas que utilizam ou vão utilizar os livros como fonte de pesquisa e como fonte de trabalho. Assim como eu, que tenho os livros não apenas como objetos de fruição, mas também como ferramentas de trabalho, de pesquisa, de formação. E por isso eu preciso ter uma organização do meu acervo que torne tanto a biblioteca um espaço organizado. Quanto também que torne a procura pelos livros algo rápido. Enquanto que determinadas organizações servem para um propósito mais lúdico, já não são adequadas para um trabalho mais específico, para uma pessoa que vai ter uma trajetória de estudo e de trabalho. Quando eu for mostrar para vocês, vocês vão ver que minha biblioteca muda a forma de organização de acordo com a categoria em que nós estamos. Então, eu tenho um modo de organização. Para a parte de ciências humanas, de um modo geral, né, filosofia, história, eu tenho um modo de organização para a parte teórica que está aqui atrás de mim, e eu tenho um modo de organização para a parte de literatura. Cada um deles obedece a um determinado critério que, dentro de minha opinião, é mais adequado. Mas além disso, uma coisa importante é que a forma de organizar um acervo pode ir mudando com o tempo por exemplo até pouco tempo atrás eu organizava toda a minha biblioteca de ciências humanas é, em uma determinada ordem que eu já vou mostrar para vocês mas agora de forma separada porque chegou num ponto em que deixar história e filosofia juntos por mais que fosse interessante para ter uma noção da evolução do pensamento humano ao longo do tempo ao mesmo tempo que é, organizando um pensador junto com o contexto histórico em que ele estava é, isso era interessante mas estava criando um certo caos por estar já crescendo muito essa área, e eu achei que era mais adequado eu separar. Então, agora, minha biblioteca de história está separada da de filosofia. Continua a organização ao longo do tempo, mostrando uma evolução no pensamento né, e na própria história da humanidade, mas de forma separada. É interessante, né, porque o acervo vai crescendo e você vai encontrando outras necessidades. Você vai vendo que determinado tipo de organização já não é aquilo que você pretende, nem aquilo que te satisfaz naquele momento. Uma forma bacana de se organizar um acervo é por ordem alfabética. E vocês vão perceber que aqui eu utilizo isso em alguns pontos, em alguns momentos. Mas, de um modo geral, a organização que primeiro deve é, presidir uma biblioteca de estudos ou de trabalho é uma organização por categorias ou por temas. Aqui na minha biblioteca eu costumo dividir em pelo menos três grandes áreas, que é a área de literatura de um modo geral e dentro dela subdivido uh, em literatura brasileira e literatura estrangeira. A parte de eh, teoria ligada ao curso de letras, né? ou seja, tanto a parte de linguística e gramática, quanto a parte de teoria literária, historiografia literária, eh, como subdivisões, né? e a parte de humanidades em geral, que aí entra filosofia, entra história, entra um pouco de sociologia. Então, essas são as três grandes áreas e cada uma delas se subdivide de acordo com as necessidades que eu tenho. Eu vou mostrar aqui, antes de passar para a minha organização, uma particularidade, eu vou mostrar um livro do meu orientador da época do mestrado, o professor Helder Pinheiro. Já falei dele aqui. É, eu estou com alguns livros dele aqui e não perguntei a ele se podia, mas enfim, ele não vai se importar de forma alguma se eu mostrar um livro e, e falar de como que ele organiza a biblioteca dele. Eu estive recentemente, há, há poucas semanas, na casa dele. É, fui lá pegar alguns livros emprestados para minha preparação para o doutorado, né? Para a seleção de doutorado, inclusive, tenho mais uma grande dívida com esse grande mestre, que é o apoio que ele me deu, as dicas que ele me deu e as indicações de leitura que ele me passou, me emprestou para essa seleção. Minha gratidão a ele só aumenta. Mas é, foi interessante entrar na, na biblioteca dele. Até então eu tinha ido algumas vezes na casa dele, mas sempre na, na porta, né, para pegar alguma coisa e tal, ou deixar algum trabalho, mas nunca tinha entrado. E sempre ouvia falar na lenda de que na casa dele o primeiro andar era todo. a, a biblioteca ocupava todo o primeiro andar da casa dele, né? Na verdade o andar de baixo, né? E eu achava que era uma lenda mesmo, porque eu imaginava que não fosse tão grande. E quando eu entrei na biblioteca pela primeira vez, eu pude ver que realmente é o andar debaixo da casa dele é a biblioteca. Uma biblioteca enorme deve ter pelo menos, pelo que eu vi, porque ainda tem uma parte lá por dentro que eu não, não cheguei a ver, mas ele deve ter por baixo uns 6 mil livros. A minha biblioteca hoje tem 1.500 livros e, enfim, já, já é um acervo considerável, embora tenha suas lacunas. Mas a dele é fenomenal. E é interessante que a forma como ele organiza os livros permite que ele ache um livro, mesmo neste grande emaranhado de obras, em poucos segundos. A, a organização dele, a minha também permite isso, tá? Eu já falo sobre isso, mas é, falando aqui de uma organização diferente. Ele tem um número de catalogação para cada categoria da biblioteca dele. E esses números estão nos livros, ao contrário dos meus que eu não numero e nem organizo por numeração, mas eles sim. Então ele tem aqui 3.1 neste livro que é sobre modernismo e regionalismo na literatura. 3.1, o primeiro número que tem aqui, certamente, é o número da categoria de crítica literária. Né? E embaixo tem o número 0,19, que provavelmente é o número do livro. Quando eu pedi esse livro aqui, ele já sabia exatamente em que ponto da estante i pegou lá o livro e me deu. Isso é uma boa saída para você, tá? À medida em que seu acervo for aumentando, você dividi-lo em categorias e subcategorias. Nomear, por exemplo, categoria 1, literatura, categoria 2, filosofia, categoria 3, seja lá o que for. E dentro da categoria subdivisões, e aí você vai organizando os livros de acordo com essa numeração. É lógico que ele pediu aqui o auxílio de uma profissional da área de biblioteconomia, né? mas você pode fazer isso sozinho também, né? de acordo com o tamanho do seu acervo, etc. Os livros ficam com a lombada ali numerada até para guardar também, e isso facilita não apenas você, mas outras pessoas também que frequentem seu acervo saber colocar o livro no lugar certo, que às vezes isso é um problema. Né? Você sabe, mas outras pessoas não sabem. Existe a catalogação por cor, que é muito comum em bibliotecas universitárias, institucionais, o pessoal bota aquelas fitas adesivas coloridas né, aqui. É, não sei em que medida que isso pode ser relevante numa biblioteca particular. Mas também é, é a possibilidade, né? Então, digamos, você compra uma fita azul e você coloca nos livros de literatura brasileira, uma fita vermelha nos livros de literatura estrangeira. É uma forma de você também, por cor, não da lombada, né? Mas da fita, você organizar seu acervo ali. E talvez até internamente, por ordem alfabética, né? dentro daquela categoria, ordem alfabética do autor, e assim por diante. Mas sabendo que é importante que você pesquise a esse respeito e que você, a partir das experiências de outras pessoas, encontre sua forma mais adequada de fazer no seu acervo a sua própria organização, passaremos agora para o detalhamento da minha organização que pode ser relevante para muitos de vocês. Tá? Eu vou começar mostrando aqui a parte de história. É, depois de uma pequena parte ali de arte, algumas biografias de artistas, é, pintura, etc. Eu já começo aqui com história, na né? história da África, e vai passando por obras de história geral do mundo, depois uma, um percurso temporal mesmo da Antiguidade, até os nossos dias, isso em termos de história geral, né? história do mundo de um modo geral. Depois nós passamos aqui para a história do Brasil e acontece exatamente a mesma coisa, ou seja, lá desde as obras é, de história geral do Brasil, né? depois passando por períodos em obras específicas, Império, aí já aqui República, etc. Depois nós chegamos nas obras sobre Nordeste, especificamos mais aqui já para a história da Paraíba e especificamos mais ainda ali na frente com a história da minha cidade, Campina Grande. O mesmo acontece aqui com a parte de filosofia, não vou mostrar em detalhes para vocês, mas aqui, desde as histórias da filosofia, passando por todo o pensamento filosófico, né, desde a antiguidade até a história recente. Abaixo da parte de filosofia, nós já temos aqui toda essa estante que agora fica atrás de mim nos vídeos, que é composta por obras teóricas da área de letras. Então, tanto aqui toda a parte de linguística, quanto também a parte de teoria literária. Uma coisa interessante é que eu nunca chego com os livros até o fim da prateleira. Por quê? Porque uh, se eu colocasse aqui, terminasse uma categoria aqui nesse último livro e já começasse com uma outra categoria, ao chegar um novo livro dessa categoria ou da próxima, eu teria que mexer em tudo aqui uh, para uh, acrescentar um livro. Dividindo, assim como eu faço também em literatura, vocês já vão ver, uh, facilita muito mais acrescentar uma determinada obra. Tá? Então, cada categoria tem ao seu fim uma lacuna aqui. Nos livros. A parte de teoria literária, que são todos esses livros aqui, ela é organizada da seguinte forma. Aqui nessa primeira prateleira eu coloco os livros com ensaios, crítica literária de um modo geral, mas de caráter ensaístico. Por quê? Porque esses livros que estão mais acima, né, não ficam tão perto da minha mesa, eles não são livros que eu consulto sempre, é mais é, raro, então eu deixo uma, menos à mão. Então está ali tanto a crítica literária estrangeira quanto a crítica literária brasileira e paraibana também aqui. Logo abaixo, nós entramos na prateleira dedicada à historiografia da literatura. Então nós temos a historiografia, estrangeira, de um modo geral, né, universal, com a obra de Carpo. Depois nós temos Harold Bloom, nós temos aqui a clássica obra de Curtius, depois algumas obras de historiografia nacional. Como aqui literatura alemã, literatura inglesa, depois um pouco de Grécia, e aí entramos na literatura portuguesa, as obras de Maçã Moisés, e aqui todas as obras de historiografia literária brasileira. Primeiro, de um modo geral, este livro aqui ele ainda vai entrar porque chegou recentemente, né, o conceito de literatura brasileira, ele vai entrar. Exatamente aqui. Depois que a gente passa da historiografia em geral, nós chegamos aqui em períodos específicos, né? Modernismo, literatura aqui da época do romantismo. Vocês percebam que nessa parte aqui eu não organizo nunca por ordem de autor, eu organizo por determinados critérios de acordo com a abrangência da obra. De acordo com a obra que vai ficar mais perto aqui de, de onde eu estou, com a minha a mesa para consulta mais rápida, né? então eu costumo deixar essas obras aqui mais próximas de mim, uh, obras que eu consulto menos um pouco mais para frente. Nós chegamos à parte de teoria literária, que eu divido de duas formas: né? uma uh, teoria literária geral e uma teoria literária específica por gêneros literários. Começando aqui na parte geral. Uma teoria literária sobre aspectos gerais da literatura, a introdução ao estudo da literatura, obras que têm um caráter bem abrangente. Depois a gente vai chegando no campo da crítica e vai abrindo um pouco, né? Literatura e religião, né? Como aqui o, o Grande Código. Nós temos algumas obras sobre mímese na literatura, literatura comparada, introdução à estilística. Uh, vejam, já que correntes de abordagem. Né? Aqui são obras sobre leitura né? é, literária, recepção da literatura, e obras com uma abrangência que extrapola o próprio texto e que vai é, dar em questões mais, mais extrínsecas. E aqui embaixo eu especifico por gênero. né? Então aqui começando os gêneros de um modo geral, os gêneros do discurso. Depois nós temos toda a parte sobre prosa, né? narrativa. Tanto de um modo geral, análise estrutural da narrativa, por exemplo, aspectos de toda a narrativa, como o espaço literário, personagem. Depois a gente vem especificando para romance, muita coisa sobre romance, romance regional também de um modo geral. Depois um pouco de conto etc aí já entramos em poesia a partir daqui né uh, então tudo isso aqui também são obras sobre poesia depois é um pouco sobre teatro e depois algumas obras sobre ensino de literatura lá embaixo eu deixo os dicionários tá dicionário de filosofia dicionário de conceitos históricos dicionários de linguística de línguas de um modo geral aqui chegando na parte de linguística vocês vejam que eu começo com a introdução à linguística aqui primeiro, né? Também aqui nós temos uma lacuna né, na, na prateleira, de modo a essa categoria poder crescer futuramente. Só que aqui a lacuna fica do lado esquerdo, porque os livros estão mais perto da minha, uh, da minha mesa. Aqui, antes de chegar mesmo na parte uh, de linguística, nós temos aqui um pouco de filologia, algumas obras sobre filologia, de um modo geral e românica. Também semiótica, aí sim, né? introdução à linguística, várias obras de caráter bem introdutório mesmo, mas aqui já fechando para determinadas correntes, então aqui muito ligado a soci e uma abordagem mais estruturalista. Chegamos em Chomsky, Bakhtin. Saído da parte de linguística de um modo geral, nós, já, nós entramos na parte de gramática, uma mini gramática. Eu já mostrei aqui muito esse livro para vocês. Algumas obras sobre gramática de outras línguas, né? Latim, gramática de italiano, espanhol, gramática comparativa. E aqui nós temos toda a parte de gramática da língua portuguesa, também sem ordem alfabética dos autores, mas deixando mais próximos aqueles autores que eu consulto com mais frequência. Né? Aqui o dicionário Ousques que teve que ficar aqui depois que eu fiz uma mudança aqui na organização da estante. E alguns livros de literatura de José de Alencar, que eu vou me desfazer depois que eu comprei a, o box com a obra dele. É, alguns desses livros vão ser sorteados para vocês tá? no aniversário do canal. Bom, mas aqui o que é que entra? Microlinguística, ou seja, a linguística é, mais intrínseca mesmo. Então, começamos aqui com fonética e fonologia, todas essas obras, depois morfologia, vejam que segue a ordem de uma gramática mesmo. Né? Depois morfosintaxe, sintaxe de um modo geral. Semântica, e aqui nós temos os dicionários de regência, tanto nominal quanto verbal, algumas obras sobre gramática. Aqui o box de José Galencar, de que eu deixo essa parte aqui como cenário de vídeo, porque eu achei bacana essa moça lendo aqui. E a caneca com o símbolo né, do, do canal e da biblioteca. E embaixo nós temos aqui toda a parte de macro linguística. Ou seja, a linguística extrínseca ao texto puramente, já pegando aspectos sociais, aspectos psicológicos, aspectos ligados à leitura, etc. Então, temos ali a questão de Libras, nós temos algumas obras sobre escrita, redação, muitas obras de linguística textual, gêneros. Aí nós entramos em análise do discurso, obras de sociolinguística ali também. Bom, tendo especificado a parte mais teórica, creio que seja já relevante a gente passar para a organização de literatura. Eu vou pegar aqui inicialmente como exemplo a parte de literatura estrangeira. Eu não organizo aqui a literatura estrangeira por países ainda, mas futuramente provavelmente eu farei isso. Ou por país ou por língua, né? ou seja, literatura de língua inglesa. Literatura de língua italiana. Isso porque a literatura estrangeira certamente vai crescer muito ainda, e com o tempo talvez seja necessário fazer essa divisão. Eu não divido os autores por gênero, porque isso faria com que o autor ficasse uma parte em poesia, uma parte em prosa, geralmente. Né? Muitos autores escrevem os dois. Então eu prefiro deixar por ordem alfabética do autor, independente do gênero. Nós começamos aqui. Com as obras, eh, antolo as antologias de modo geral, né, coletâneas, etc. E passamos aqui para toda a literatura estrangeira por ordem alfabética mesmo. Eu organizo dentro dos autores, organizava anteriormente pelo título da obra, né? ou seja, que na letra A nós temos o sobrenome Austin e dentro aqui de Jane Austen nós temos as obras por eh, ordem alfabética do título. Mas eu estou reformulando aos poucos e organizando de acordo com o ano de publicação. Então, Jane Austen é um exemplo de autora que está com a obra organizada pelo ano de publicação para eu ter uma noção da evolução dessa autora ao longo do tempo. Outra prática que eu tenho adotado. É deixar os livros sobre um autor junto da sua obra. Ou seja, aqui na parte sobre Borges, né, nós temos os livros dele mesmo, tanto os livros em português quanto esta edição do Aleph em espanhol. Mas, em seguida, nós temos aqui também obras sobre Jorge Luiz Borges. E isso é uma forma de eu achar com facilidade tanto as obras do autor quanto os seus comentadores, os estudiosos que se debruçaram sobre sua obra. O mesmo se dá com a literatura brasileira. Então, nós temos aqui dentro da letra A. Começando com Casimiro de Abreu, José de Alencar, e vai aqui, uh, por exemplo, José Américo de Almeida. E em seguida nós temos um livro sobre a obra bagaceira. Nós temos aqui de Castro Alves, Espumas Flutuantes e os Escravos, numa mesma, no mesmo livro. E depois um livro sobre ele. E assim por diante, tá? Os autores e as obras sobre eles. Né? Por exemplo, aqui minha coleção, pequena coleção. Do Eu, de Augusto dos Anjos, e aqui algumas obras sobre ele. E também aqui eu mantenho a organização de acordo com o ano de publicação do autor. Né? Aqui já na letra B, entramos em Manuel Bandeira e eu tenho todas as 11 obras poéticas publicadas por ele. Desde a primeira, a Cinza das Horas, aí vai aqui na ordem de publicação até o último, que são os poemas traduzidos. Vou dar um exemplo do porquê que eu não separo os autores por gênero. Se eu separasse os autores por gênero, por exemplo, Machado de Assis, nós teremos aqui a sua poesia completa uh, em outra parte da estante e não aqui junto com a obra de um modo geral. Então por isso que eu mantenho todos os textos do autor e sobre o autor também uh, numa mesma parte da estante. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não deixem de interagir deixando seu comentário. Como eu sempre digo, a participação de vocês é fundamental. Eu agradeço muito pela audiência e até o próximo vídeo.